Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil. Gente, hoje eu vou te mostrar um flat lindíssimo, mobiliado, decorado na capital dos gaúchos. Eu estou em Porto Alegre, meu caro. Esse é o flat decorado do edifício mais charmoso aqui do bairro Petrópolis, o edifício Live. E eu vou te mostrar detalhe por detalhe dele, tá, gente? Esse é o apartamento, é o flat decorado. Ele também está à venda, tá? Mas está sobre consulta, venda. Por que que eu estou filmando ele? Porque nós temos aqui também mais duas unidades de cliente nosso que entrou à venda. Então, além de você ter uma ideia de como pode ficar decorado, nós temos aqui dois semi-mobiliado, mobília básica, e nós temos mais alguns ainda vazios que você pode mobiliar e decorar. Uma mobília dessa aqui que eu vou te mostrar, ela tá custando em torno de R$96 mil, tá? Mas com 60, com 48, você já pode mobiliar, deixar para uso, tá? Deixa eu te falar um pouco mais desse empreendimento. Ele fica então aqui no bairro Petrópolis, na zona nobre da capital aqui gaúcha. Ele está a 6 minutinhos do Iguatemi. Tem o Zafari aqui na frente, só atravessar a rua, colégio aqui perto, farmácia. Ele está no centro da capital. Ali para frente você vai em direção ao centro e zona sul. A posição geográfica dele é o centro aqui, tá? A minha esquerda, que é aqui atrás da câmera, onde eu estou falando com vocês, você vai em direção ao aeroporto e litoral. Então tem uma posição geográfica estratégica, bem no meio aqui da cidade, tá bom? E agora eu quero comentar um pouco para você desse imóvel magnífico, vai ser entregue mobiliado decorado. Aqui a gente tem um sofá-cama, tá, gente, aqui. E esse detalhe, isso aqui tudo baixa, tá, e vira uma cama. Esse seu sofá-cama é a base da sua cama, tá? Isso aqui vai baixar e vai virar o pé da cama aqui, tá? Nós estamos no 15º andar, eu vou te mostrar a vista depois. O televisor já tá aqui instalado, nós temos móvel aqui, gente, ó, sob medida de fora a fora aqui, tá? Inclusive, deixa eu te contar uma outra coisa sensacional. Esse imóvel aqui, ele rende para você em torno, tá, anual, a média de 6 mil por mês. Um que tá com a mobília inferior a essa aqui, que é da cliente nossa, rendeu para ela esse mês agora, de outubro, R$5.800 líquido, sem taxa, sem nada. Na verdade, bruto, né? Líquido passou de R$6.500. Então, é um imóvel que está um ponto estratégico, tem uma infraestrutura diferenciada com academia, salão de festa, co-work, mercado, serviço de concierge. Nós temos também pay-per-use. O que que é isso, Diego? Pay-per-use é um sistema que você pode ligar para lá, eu quero que traga um pão para mim amanhã de manhã, eu quero que conserte minha bicicleta, eu quero que pinte minha parede. É só agendar que eles fazem tudo e você paga no condomínio. Aqui então é a parte do banheiro, tá, gente? O box, chuveiro a gás, já espelho instalado. Aqui nós temos um quartzo branco, piso porcelanato acetinado, né? Junta seca. Então a gente entrou por aquela porta ali. Aqui então a gente já tá vendo como é o apartamento. O apartamento ele tem 28 privativos, conta com uma vaga de garagem. Nós temos aqui sistema de carregamento de carro elétrico. Olha essa vista, meu cara. Eu até mostrar para você aqui. Lá no final, você tá vendo o Rio Guaíba aqui, tá? Aqui é o Rio Guaíba. E aqui, assim, ó, é o Beira-Rio, estádio do Internacional. Uma pontinha no morro, ali já é o Barra Shopping Sul, para quem não conhece, né? Nós estamos super localizados por duas avenidas aqui, a Protásio Alves, a Carlos Gomes, passa aqui, você tem acesso pelas duas principais avenidas aqui, então. E esse aqui, meu caro, é um imóvel para você, investidor, que quer investir em locação de temporada. Deixa eu te contar outra notícia muito boa. Nós temos imóveis aqui com até 48 meses para pagar diretamente com o proprietário. Uma pequena entrada você já pode estar comprando. Aqui então fogão de indução, nós temos aqui forno já com exaustor, né, com a coifa aqui, armários lá em cima também de fora a fora, refrigerador também aqui,
Aqui atrás também mais armários, ó, muito espaço aqui. É um apartamento, na verdade é um condomínio, como se fosse um hotel, tá? Você tem um quarto de hotel. Gostou desse imóvel? Quer saber mais? Quer investir na locação por temporada? Agora tá dando muito dinheiro, tá sendo a bola da vez aqui na capital dos gaúchos, esses flats, tá bom, gente? Quer saber mais? Então entre em contato, que eu te aguardo do outro lado da tela. Quero te agradecer se você viu o vídeo até aqui, tá bom, gente? Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais. Tchau.